Sarasvati Kaveri Jivana Karana Mula Tattvam Nadirashtrasya Maha Amritam Bharatam. Sismo não vem do Oriente, ele vem de dentro. Antes de você atender a qualquer coisa considerada como um processo místico, é muito importante estabilizar os cinco elementos fundamentais dentro de nós. काल से जो है आया शून्य स्थान में वो है समाया अनंत नभ पे जो है छाया अनहद नाद जिसने सुनाया जल वायु धरती अग्नि आकाश अनंत हर राग रंग डमरु नाद से सृष्टि बनाई रचा दिव्य और भव्य प्रसंग Após milhões de anos de evolução, nós lhe demos um intelecto. Quando algo afiado é dado a você, você deve aprender como usá-lo, não é? Isso se tornou o problema, porque nós lhe demos uma máquina muito complexa e você não se preocupou em ler o manual do usuário. Esse é um sinal do mais alto nível de inteligência, eu pergunto. Somos supostamente os mais inteligentes? E não há dúvida de que temos o processo neurológico mais evoluído do planeta. Nós temos o sistema neurológico mais evoluído que devemos ser capazes de sentir, experienciar e perceber, entender e expressar as coisas da maneira mais elevada possível. Mas nenhuma outra criatura no planeta está com dificuldades como a criatura humana agora. Ou seja, projetamos o mundo de várias maneiras. Você concorda comigo que somos a geração mais confortável, desfrutando das conveniências mais incríveis que nenhuma geração poderia sonhar? O que nem mesmo a realeza tinha 100 anos atrás, hoje os cidadãos comuns estão desfrutando, não é? Tudo isso está sendo um desperdício para a humanidade simplesmente porque a experiência de vida deles não é aprimorada, porque seu bem-estar nunca virá de fora. Do lado de fora, você pode criar conforto, pode criar conveniência, mas você não pode criar bem-estar. O bem-estar só pode acontecer a partir do seu interior, porque a experiência humana é criada a partir de dentro, não importa qual seja a natureza da sua experiência. Seja o que for, desagradável ou agradável, ambas estão sendo feitas de dentro de você. Mas, se você estivesse no comando de si mesmo, criaria agradabilidade ou desagrados para si? O mais alto nível de agradabilidade. Se houvesse uma escolha entre miséria e bem-aventurança, o que você escolheria para si mesmo? Sim, pelo menos para você mesmo, definitivamente o nível mais alto de agradabilidade. O que você deseja para o seu vizinho pode ser discutível, dependendo do que eles fizeram hoje. Mas o que você quer para você mesmo é 100% claro, não é? Por que uma coisa tão simples não está acontecendo? Simplesmente porque essa atividade cerebral, no processo de evolução, é nova. É um acontecimento novo, esse grande cérebro. Quando eu digo novo, apenas alguns milhões de anos, mas na escala evolutiva é novo. Portanto, temos uma inteligência para a qual não temos uma plataforma suficientemente estável. Você não precisa de ninguém para torturá-lo. Você está em autoajuda. Você não precisa de nenhuma ajuda externa, você pode se sentar em um lugar sozinho e fazer disso um inferno. Porque sua própria inteligência se voltou contra você. Você pode chamar isso por muitos nomes exóticos, você pode chamar isso de miséria, de depressão, uma variedade de diagnósticos. Mas, essencialmente, sua inteligência se voltou contra você. Uma vez que sua inteligência se volta contra você, ninguém, nenhum poder no universo irá salvá-lo. Porque aonde quer que o levemos, você será infeliz.
porque o que está acontecendo dentro de você está acontecendo da maneira que você deseja. Sem mágica, apenas engenharia. Onde você vê o mundo inteiro? Dentro de você. Tudo que já aconteceu com você, dor e prazer aconteceram dentro de você. Alegria e miséria aconteceram dentro de você. Agonia e êxtase aconteceram dentro de você. Mesmo luz e escuridão estão acontecendo dentro de você. O que acontece no mundo pode não acontecer do jeito que você quer, mas pelo menos o que acontece dentro de você deve acontecer do seu jeito, não é? Pode haver um estímulo externo, mas toda a experiência humana vem de dentro de você, não é? O que vem de dentro de você deve acontecer do seu jeito. Caso contrário, você é apenas uma situação fora de controle. Então, nós estamos nos queixando sobre o maior presente que temos. A única razão pela qual, em comparação a todas as outras criaturas, estamos dominando aqui é por causa da nossa capacidade cerebral, não é? Devido à perspicácia da nossa mente. Somos capazes de fazer quase tudo. E isso se tornou o problema. Então isso se tornou o problema porque nós lhe demos uma máquina muito complexa e você não se preocupou em ler o manual do usuário. E você está tentando lidar com isso cegamente. Agora todos os tipos de coisas vão falar. O seu próprio intelecto tomou conta da sua vida e está destruindo você. Faz você sofrer por nada. Se eu deixar você sozinho, em um quarto, somente consigo mesmo. Se você é capaz de ser infeliz, isso significa que você está em má companhia, não é? Olá? Se eu estou com você e você sofreu, talvez seja eu. Mas você está sentado sozinho e sofrendo. Isso significa que você está em má companhia, não é? Você tem que consertar isso. Que este aqui nunca é uma má companhia. Esta é a melhor companhia que você tem. Para isso há um simples tratamento. O tratamento simples é apenas isso. Você começa vendo esse tanto. O que quer que aconteça comigo na minha vida? Coisas boas acontecem, coisas ruins acontecem, tolices acontecem, grandes coisas acontecem. Não importa o que quer que aconteça e o que quer que não aconteceu na minha vida. É tudo responsabilidade minha. Agora, só haverá uma pessoa. Se você perceber que essa é a minha responsabilidade, haverá apenas uma pessoa. O que acontece no mundo pode não acontecer do jeito que você quer, mas pelo menos o que acontece dentro de você deve acontecer do seu jeito, não é? Dentro de você. Eu pensei que havia apenas um monstro, que é você. Nisso nós devemos ser muito claros. Veja, se você está ouvindo duas vozes dentro de você, uma voz angelical e uma voz monstruosa, isso não significa que algo fantástico aconteceu. Isso significa que ou você é esquizofrênico ou você está possuído. Sim. Você precisa ou de um psiquiatra ou de um exorcista. Então, isso é muito importante. Isso, as pessoas estão fazendo em nome da religião, em nome da espiritualidade, em nome das chamadas soluções modernas para tudo. De muitas maneiras, isso está encontrando expressão. Se você disser algo a alguém, ah, esse é o meu Ahankara, esse é o meu ego fazendo isso, esse é o meu, essa é a minha alma, esse é o meu isto, esse é o meu aquilo. Bem, se tantas pessoas estão falando de dentro de você, se tantas pessoas estão presas nesse único corpo, isso é uma doença, não é? Se há mais do que um nesse corpo, isso é uma doença ou não é? Apenas um. Esse corpo é projetado para um, não é? Esta é a coisa mais fundamental que você deve fazer. Só há você e você e você neste. Não há nenhum outro. No momento em que houver outro, isso é um truque. Inicialmente você prega esse truque. Quando algo acontece bem, é claro que sou eu. Quando algo não acontece, eu não sei, essa outra voz, essa outra pessoa, o meu ego, todos os tipos de outras criaturas que não existem, você fabrica em sua mente. Você pode chamar isso de Atman, Paramatman, Deus fala dentro de você, o diabo fala dentro de você. Veja, sempre que as pessoas disseram, Deus falou comigo,
desastres se desdobraram. Esses são os tipos de coisas que sempre aconteceram quando Deus falou. Porque eu quero que você entenda que não se trata de Deus falando. Quando você quer dizer algo absolutamente ilógico e irracional, você traz o Deus e o diabo. Portanto, se houver mais do que uma voz, você tem que matar as outras vozes. Para isso, você deve entender que há uma complexidade na mente humana. Então, a complexidade de quem somos é o maior presente que temos. Não é? Existe uma complexidade cerebral que é o que nos torna quem somos. Este é o maior presente. Mas é disso que todo ser humano está sofrendo. Eu pergunto a vocês, quando foi a última vez que vocês foram esfaqueados por um punhal? Eles estão realmente te ignorando, ok? Talvez a maior coisa que te aconteceu é um mosquito que te mordeu. Esse é o nível de sofrimento que o mundo está causando a você. O resto do sofrimento está em autoajuda, não é? Então, por que é que você está sofrendo dessa maneira? Por quê? Eu vou lhe fazer uma pergunta simples, diga-me sim ou não. Então, você naturalmente quer que o seu intelecto seja afiado? Isso significa que o intelecto é um instrumento de corte. É como uma faca. Quanto mais afiado for, melhor é, não é? Então, agora, após milhões de anos de evolução, nós lhe demos um intelecto. Nós significa que eu estou do lado da natureza, ok? Nós lhe demos uma mente afiada. Agora você está se cortando em todos os lugares. E você está se queixando disso. Não, quando algo afiado é dado a você, você deve aprender como usá-lo, não é? Você precisa aprender como lidar com isso. Se você segurar na ponta errada ou se você mover de forma irresponsável, você irá se cortar. Neste momento. Estas são todas expressões individuais de um dia me sinto assim, outro dia me sinto assim. Os seres humanos, essencialmente, estão passando por muito sofrimento. Alguns estão numa zona de guerra, alguns estão numa zona de fome. Eu deixarei esses seres humanos, porque essa é uma cena diferente. Mas o resto das pessoas estão todas sofrendo apenas por uma coisa, a sua própria inteligência. Se você lhes tirasse metade do cérebro, eles se sentariam pacificamente. Sem demônios, sem deuses, sem vozes, pacíficos. É verdade que todas as outras criaturas deste planeta, um verme, um inseto, um pássaro e um animal, com um milionésimo do nosso cérebro, eles estão conduzindo o seu processo da vida muito bem. Quando eu digo o processo da vida, nós nascemos, eles nascem exatamente assim. Nós crescemos, eles crescem. Nós ganhamos a vida, eles ganham a vida. Nós podemos reproduzir, eles reproduzem. Nós fazemos tudo isso com enorme alarde. Eles simplesmente fazem. Cada simples coisa nós estamos fazendo com enorme alarde. Eles estão simplesmente fazendo. Diferentes, vários processos de vida e morte. Eles estão fazendo sem alarde. Nós fazemos tudo com grande alarde. Shambhavi Mudra. Na história da humanidade, muitos seres humanos se tornaram verdadeiramente cintilantes. Eles brilharam mais do que as estrelas no céu. Mas por que é que alguém parece ter vindo com uma enorme capacidade? E por que é que outro tem que lutar com cada pequeno aspecto da vida? Se você se considera um mecanismo, você tem um corpo e uma mente. Você pode ter um ótimo corpo e uma ótima mente, mas o que chamamos de graça é aquilo que lubrifica. Sem a necessária lubrificação, você fica preso em todos os pontos. Muitas pessoas assim estão aqui, nesse planeta, inteligentes, capazes, mas em todos os momentos de suas vidas, elas ficam presas, porque não há lubrificação. Se o energético estiver equilibrado e totalmente ativado, não haverá nenhuma doença física ou psicológica em você. Simplesmente não é possível. Posso lhe mostrar centenas e milhares de pessoas que saíram de suas doenças completamente, simplesmente, não através de qualquer tratamento, simplesmente trazendo um certo equilíbrio ao sistema. Existem muitas pessoas, não é um tipo de coisa milagrosa.
é apenas uma compreensão mais profunda do sistema? E o sistema é um milagre, não há dúvida sobre isso. Isso é um milagre, não é? Não? Sim ou não? É um milagre fenomenal, não é? Então, a mágica já está lá. Você apenas tem que jogar com ela direito. Isso é tudo. Você não precisa fazer nenhuma mágica extra. Tudo já é mágico, não é assim na existência? Sim ou não? Todo átomo é uma mágica, por si só, porque ainda não descobrimos nada na sua totalidade. Então, muito simples. Você não precisa fazer nenhum grande yoga se virando de cabeça para baixo e tudo isso. Coisas simples. Se você respira direito e mantém seu corpo num certo nível de equilíbrio, você verá que não há necessidade de ter nenhum tipo de doença. Se algo está desagradável, a primeira coisa a fazer é olhar para este. O que estou fazendo de errado com este? Será que estou comendo mal, estou dormindo mal, estou sentado errado, estou respirando errado, o meu coração está batendo mal, alguma coisa? A minha própria química está errada? Algo está errado com este, não com aquele? Por isso é importante que um ser humano tenha um elemento de graça em suas vidas. Shambhavi Mudra é um processo. É como abrir uma janela, de modo que a pessoa se torne receptiva à graça. Sente-se confortavelmente, em uma postura de pernas cruzadas. Mantenha a coluna confortavelmente ereta. Vamos manter o Yoga Mudra. Faça o polegar e o indicador se unirem nas pontas, formando um círculo entre eles. Mantenha os outros três dedos retos, todos os quatro dedos juntos, sem qualquer intervalo entre eles. Segurando o mudra, voltado para cima, repousando em sua coxa. Braços e ombros devem estar soltos e relaxados. Feche os olhos e sente-se com o rosto levemente inclinado para cima. Quando você se senta com o rosto ligeiramente voltado para cima, há um foco natural entre as sobrancelhas. Mantenha esse foco natural, não se concentre. Apenas mantenha esse foco natural entre as sobrancelhas e sente-se com o rosto levemente voltado para cima. Olhos fechados. Mantenha esse foco suave entre as sobrancelhas e fique consciente do movimento natural da respiração. Mantenha-se sentado assim por 3 a 6 minutos. Tome seu próprio tempo. Leve o seu próprio tempo. Lentamente. Muito lentamente. Abra os olhos. Thank you.
अनंत न आदि न अंत जो पाप पुण्य से परे रहे जो सोच की हदों तक फैला और सोच से परे भी रहे सन्यासी तपस्वी वैरागी भोगी वो गृहस्थ संसारी झूम झूम के नृत्य रचाया अगले ही पल निश्चल साया आदि योगी ने राह बताई योग ज्ञान की भेंट चढ़ाई योग पंथ की नींव रखी और योग क्रांति की आस जगाई A graça do yoga está sempre sobre você. Apenas mantenha-se aberto. Manter-se aberto significa mantenha as suas preocupações normais de lado. Quem está pensando o que sobre você? O que está acontecendo? O que não está acontecendo para você? Apenas deixe isso de lado. Você está respirando, você está vivo. Esta é a maior coisa. Torne-se acessível para a graça do yoga. Isso se tornará algo fantástico. Não está distante, está dentro de você.